Olá, Gol. Olá, Gol. Olá, Gol Volkswagen. Caralho, essa porra é surda. Aí, pessoal, bom dia. Mostrar alguns comandos aí da Mercedes nova. Você fala: Olá, Mercedes. Como posso ajudar? Ar-condicionado 22 graus. Ok, estou ajustando a temperatura em 22 graus. Olá, Mercedes. Sim? Abrir persiana do teto. Ok, estou abrindo a persiana no teto corrediço. Olá, Mercedes. Sim? Fechar persiana do teto. O que você deseja fazer? Fechar persiana do teto. Ok. Estou fechando a persiana no teto corrediço. Caramba.